Agência Nacional do Petróleo suspende a atividade da Chevron no Campo de Frade até descobrir as causas e os responsáveis pelo vazamento de óleo no litoral do Rio de Janeiro. Essa deliberação interrompe toda a atividade de perfuração da Chevron do Brasil no território nacional. Déficit da Previdência Social tem o menor resultado para outubro desde 1997. E veja também. Governo vai investir mais de R$ 1 bilhão para abrir 42 mil vagas em penitenciárias brasileiras. Nós não vamos deixar esse dinheiro em momento algum parado, justamente porque o Brasil precisa disso. Acesso a serviços bancários para a população de baixa renda dobrou nos últimos 5 anos. É o caso da dona Francisca, que já foi empregada doméstica. Hoje ela é uma artesã. Há 3 meses, abriu uma conta corrente no banco para depositar e movimentar o dinheiro do pequeno negócio. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Boa noite. O Brasil tem hoje mais de 500 mil presos. Para resolver a superlotação das cadeias e assegurar condições mais dignas aos presidiários, o governo vai investir mais de R$ 1 bilhão na criação de mais de 42 mil novas vagas. O objetivo é zerar o déficit em presídios femininos e diminuir o número de presos em delegacias de polícia. Os detalhes na reportagem de Cleide Lopes. As penitenciárias brasileiras têm capacidade para atender 300 mil detentos, mas hoje elas abrigam quase 500 mil de presos, segundo o Ministério da Justiça. O déficit no sistema prisional chega a 200 mil vagas. Para melhorar as condições dos presídios do país e criar mais 42 mil vagas em penitenciárias e cadeias públicas, o Ministério da Justiça lançou hoje o Programa Nacional de Apoio ao Sistema Prisional. O programa prevê um repasse nos próximos 3 anos de mais de R$ 1 bilhão aos estados e ao Distrito Federal. Esse será um programa de forte gestão. Ele vai sair do papel, ele vai ser executado. Nós não vamos deixar esse dinheiro em momento algum parado, justamente porque o Brasil precisa disso. A prioridade do Programa Nacional de Apoio ao Sistema Prisional é acabar com a superpopulação nos presídios femininos. Serão criadas 15 mil vagas para as mulheres e outras 27.500 para os homens. Com isso, será possível zerar o déficit de vagas femininas em presídios e reduzir o número de presos em delegacias de polícia, transferindo-os para cadeias públicas. Nós temos 1 bilhão e 100 milhões para as novas unidades que serão criadas em todo esse programa. Mas temos 20 mil unidades já acertadas pelo governo anterior. Então, veja, nós estamos falando de mais de 60 mil unidades que serão entregues em 4 anos. Nunca se investiu tanto nessa área no país, nunca se irá produzir tanto como nós faremos ao longo desses 4 anos do governo da presidente Dilma Rousseff. Também hoje o governo assinou 2 decretos. Um que regulamenta o monitoramento eletrônico de presos provisórios condenados e outro que amplia a oferta de educação em presídios brasileiros. E um projeto modelo do sistema prisional da cidade de Luziânia, em Goiás, está levando aos detentos uma nova oportunidade. A reportagem é de Paulo La Salve. A cena é de um presídio feminino em Luziânia, cidade que fica a 60 quilômetros de Brasília. Na cadeia funciona o projeto Módulo de Respeito da Agência Goiana do Sistema Prisional. Das 42 detentas, 12 estão no projeto. Elas aprendem corte e costura, terminam os estudos e trabalham na cozinha. Atividades que permitem a diminuição da pena e a conquista de uma futura profissão. É o que Thaís deseja. Condenada a 6 anos de prisão por tráfico de drogas, ela quer recuperar o tempo perdido. Eu pretendo ter um emprego, sair daqui uma nova pessoa, porque isso aqui amadurece muito a pessoa, isso aqui é um novo começo na sua vida para você parar e pensar no que você tinha feito antes, que o crime não compensa. A diretora do presídio avalia que o comportamento e a autoestima das presidiárias melhoraram com o módulo de respeito. Estão tendo essa oportunidade e estão abraçando. E é muito bacana a gente ver isso, porque cada coisa que a gente faz, cada projeto, cada ação ali dentro, a gente tem vontade de aprofundar ainda mais.
O módulo de respeito também funciona no presídio masculino da cidade. 19 dos 194 detentos participam do projeto. As atividades incluem a manutenção desta horta, a recuperação de carteiras para a rede pública de ensino e o trabalho que o presidiário Bruno dos Santos realiza com muito cuidado. Ele é responsável pela padaria. Condenado a 5 anos de prisão por assalto, vê na atividade uma grande oportunidade. Conhecimento a mais na vida, né? Quem sabe está lá fora, tem uma oportunidade de padeiro, já tem uma profissão a mais, né? Essa é uma das dos nossos objetivos, que é fazer com que o preso saia daqui direto para o mercado de trabalho. Em 2 anos, cerca de 1.000 presidiários entre homens e mulheres do estado de Goiás passaram pelo projeto Módulo de Respeito. E uma prova de que o projeto tem bons resultados é o índice de reincidência em práticas criminosas. No país como um todo, segundo o Departamento Penitenciário Nacional, este índice chega a 80%. Aqui no estado de Goiás, entre os presidiários que participaram do projeto, o índice é de apenas 39%. Se eu conseguir diminuir o índice de reincidência, é óbvio que eu vou diminuir o índice de criminalidade, porque eu vou ter menos crimes sendo praticados. É óbvio. Ok. Então, à medida que eu ofereço procedimentos diferentes, gerando esperança, gerando oportunidade, enfim, naturalmente eu crio um espaço para que nós possamos, dentro das nossas possibilidades, diminuir essa reincidência. Os desembarques internacionais no mês de outubro bateram um novo recorde. Quase 800 mil desembarques. A marca inédita supera o número registrado em outubro do ano passado. O total é o novo recorde da série histórica, não havendo registro de número mais elevado desde o ano 2000. O número de desembarques internacionais inclui a chegada de turistas estrangeiros e o retorno de brasileiros que foram ao exterior. Os proprietários rurais vão ter novos prazos para realizar o georreferenciamento dos imóveis. Isso nada mais é do que usar um aparelho GPS para demarcar os limites da propriedade. Ele é obrigatório para quem pretende desmembrar, remembrar ou vender o imóvel. Quem não o fizer, não consegue registrar o negócio no cartório. A repórter Priscila Machado está ao vivo com o ministro do Desenvolvimento Agrário e tem os detalhes. Boa noite, Priscila. Boa noite, Débora. Antes, os proprietários rurais teriam que fazer esse processo a partir do último dia 20 de novembro. Agora o governo deu novos prazos de acordo com o tamanho de cada imóvel. Quem explica pra gente é o ministro do Desenvolvimento Agrário, Afonso Florence. Ministro, por que que os proprietários de terra precisam fazer esse processo? Porque é uma forma de garantir a regularidade fundiária dos seus imóveis e também uma forma do país, através do governo federal, garantir a gestão fundiária nacional. São todos que precisam fazer isso? Não, apenas aqueles que dividem a terra, desmembram ou que a comercializam. Quem perder esse prazo vai ter alguma punição? Olha, não tem motivo para perder o prazo. Agora os prazos foram elastecidos para 20, 8, 16, muitos anos. Quanto menor a terra, mais tempo o agricultor terá para fazer o georreferenciamento e garantir a regularidade fundiária. Então não tem motivo para que haja perda de prazo e, perdendo o prazo, a terra não terá regularidade fundiária. E com base nesses dados, o que que o governo vai fazer? O governo tem condições de fazer a gestão fundiária nacional e garantir a organização de políticas de autonomia econômica das mulheres, organização econômica da agricultura familiar, produção de alimentos para todo o povo brasileiro. Tem uma parceria com o Exército também para ajudar nesse processo, né? Exatamente. Um convênio do INCRA com o Exército para análise de 20 mil processos de glebas de tamanho superior a 500 hectares. Depois dessa análise, o que vai permitir mais velocidade no processo, o INCRA concluirá o processo de certificação. Agora, ministro, uma outra medida, os agricultores familiares devem ficar atentos que tem um prazo aí para renegociação de dívidas agrícolas. É verdade, uma outra importante decisão do governo da presidenta Dilma, com a renegociação da dívida de milhares de agricultores e agricultores, decisão tomada no Conselho Monetário Nacional na última sexta-feira, com prazos de adesão para os que estão adimplentes,
até o próximo dia 29 de fevereiro e para os que estão inadimplentes até o dia 28 de fevereiro de 2013. Obrigada pela entrevista, ministro. Mais informações no site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Débora. Obrigada, Priscila. E é bom ficar atento aos prazos. Quem tem imóveis rurais de até 25 hectares só vai precisar de georreferenciamento se quiser vender o imóvel a partir de novembro de 2023. As propriedades entre 25 e 100 hectares a partir de 2019. Entre 100 e 250 hectares só precisarão do documento a partir de 2016. Já os proprietários de terra entre 250 e 500 hectares são os que têm o prazo mais curto. Terão que providenciar o documento a partir de 20 de novembro de 2013. Conta bancária, poupança e cartão magnético passaram a fazer parte da população, da vida da população de baixa renda. Nos últimos 5 anos, dobrou o número de pessoas que passaram a ter conta corrente. O acesso a financiamento e crédito também aumentou entre as classes D e E. Os números são do relatório de inclusão financeira divulgado hoje pelo Banco Central. O relatório de inclusão financeira do Banco Central aponta que em todo o país, o número de contas correntes e de poupança aumentou de 91 milhões para 115 milhões, de dezembro de 2006 a dezembro de 2010. Um crescimento de 26%, enquanto a população brasileira cresceu apenas 6% no mesmo período. São pessoas que passaram a ter acesso a serviços bancários, principalmente poupança, conta corrente e cartão de crédito. É o caso da dona Francisca, que já foi empregada doméstica. Hoje ela é uma artesã. Há 3 meses, abriu uma conta corrente no banco para depositar e movimentar o dinheiro do pequeno negócio. Ela tem um ateliê onde faz bolsas e carteiras e, com a ajuda de 2 amigas, também confecciona bonecas. Francisca chegou em Brasília há 20 anos, veio do Maranhão. Depois de doméstica, virou montadora de bijuterias e sozinha aprendeu a fazer artesanato para ajudar o marido a sustentar os 4 filhos. Aos 43 anos, não esperava ter uma conta bancária, nem talão de cheque e nem cartão de crédito. Fez um curso de mulher empreendedora para administrar o próprio negócio. A inclusão financeira elevou a autoestima de Francisca. Me senti uma cidadã com possibilidade de crescimento, de ter renda para cuidar da minha família. Aí daqui para frente é confiar em Deus, trabalhar e aumentar e colocar renda nessa conta para pagar as contas do mês. Né? Entre a população de baixa renda que recebe até 3 salários mínimos, o número de pessoas que passaram a ter conta corrente dobrou nos últimos 5 anos. E foi também entre as classes D e E que as aquisições de cartões de crédito mais cresceram. Ainda segundo o Banco Central, mais de 68% do total de pontos de atendimento do sistema financeiro brasileiro são de correspondentes bancários. No Brasil, não há um único município que não tenha um correspondente bancário instalado. O relatório de inclusão financeira revela ainda que as regiões que oferecem mais acesso aos serviços bancários são Sudeste e Sul, seguidas do Centro-Oeste. O desafio agora é ampliar a inclusão financeira no Norte e Nordeste do país. A ideia deste fórum e da parceria que está sendo formada neste momento é que a gente possa fazer, que o Banco Central tenha condições de coordenar essa parceria de forma a enxergar com mais precisão quais as regiões precisam e que produtos precisam ser oferecidos a determinada classe da população. Então, o propósito é exatamente, a partir de agora, você mapear definitivamente o Brasil nesse processo. O relatório de inclusão financeira tem 128 páginas e foi publicado na íntegra no portal do Banco do Brasil, do Banco Central, perdão. Apenas 2 regiões brasileiras, Norte e Centro-Oeste, aumentaram a participação na produção da riqueza nacional, o PIB, entre 2008 e 2009. Um estudo divulgado hoje pelo IBGE mostra também que houve queda na participação das outras 3 regiões, Norte, Sul e Sudeste. Ainda assim, a economia brasileira continua muito concentrada. Só o estado de São Paulo produziu 33,5% da riqueza nacional, o que representa mais de R$ 1 trilhão.
A presidenta Dilma Rousseff garantiu agora há pouco que os 107 bilhões de reais do plano agrícola e pecuário vão chegar às mãos dos pequenos, médios e grandes produtores do país. Ela falou sobre a força da agricultura brasileira diante da crise internacional no encerramento do seminário sobre os desafios do Brasil, promovido pela Confederação Nacional da Agricultura. A agricultura e a pecuária são motores da economia brasileira. De acordo com o IBGE, o setor responde por 30% do PIB nacional, o conjunto de riquezas produzidas pelo país num ano. Em 2010, isso representou cerca de 650 bilhões de dólares. Parte desse valor teve origem nas exportações de commodities, matérias-primas básicas como soja, café, milho, arroz, feijão e carnes. Os mercados compradores, de acordo com o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, foram os mais variados, incluindo a China na Ásia, os Estados Unidos na América do Norte, a Argentina na América do Sul, além do Oriente Médio. De tudo que o Brasil exportou em 2010, o governo estima que 30%, algo em torno de 60 bilhões de dólares, saíram da pecuária e da agricultura brasileira, que nos últimos 30 anos aumentou a produtividade, investindo em máquinas e equipamentos de alta tecnologia. É por isso que as safras de grãos batem recordes sucessivos com um aumento pequeno da área plantada. Segundo a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, o Brasil deve colher no ano que vem quase 161 milhões de toneladas de grãos numa área de 51 milhões de hectares, o que representa uma ampliação de 3% em relação à área plantada em 2010. Mas os desafios do setor também existem e foram discutidos neste encontro que reuniu produtores de todo o país e comemorou os 60 anos da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil. Entre eles está o desenvolvimento cada vez maior de produtos respeitando as rígidas normas de produção, certificação e comercialização exigidas pelos países importadores. Exportamos produtos agrícolas para 214 destinos internacionais. Eu acredito que, sem dúvida, a agricultura deu uma contribuição essencial para termos chegado até aqui, a esse momento em que o Brasil mostra a sua força, a sua capacidade. E, sobretudo, mostra um novo presente, mas também um novo futuro com perspectivas que todos reconhecem, tanto investidores como consumidores, como a população mesmo dos países, bem como seus governos. Essa posição privilegiada do Brasil, ela foi conquistada respeitando e fortalecendo a convivência e a complementariedade de pequenos, médios e grandes produtores. No encontro, foi firmado um compromisso entre o Ministério da Previdência Social e a CNA, a Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, para a criação de um cadastro nacional de pequenos produtores rurais, que vai permitir a comprovação do trabalho no campo e, assim, facilitar o processo de aposentadoria dos agricultores. O déficit da Previdência Social, ou o saldo negativo no mês passado, é o menor já registrado desde 1997 e é também o melhor resultado no acumulado no ano. Em outubro, a Previdência arrecadou mais de 20 bilhões e meio de reais e gastou com o pagamento de benefícios 21 bilhões e 800 milhões. O resultado foi um déficit de mais de 1 bilhão e 300 milhões de reais. Um dos destaques para o mês de outubro é o saldo entre a arrecadação e o pagamento de benefícios no setor urbano, que chegou a 2 bilhões e 900 milhões de reais. É a oitava vez este ano que a Previdência ganhou mais do que gastou. A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, ANP, determinou hoje a suspensão das atividades de perfuração da empresa Chevron do Brasil em território nacional. A suspensão vale até que sejam identificadas as causas e os responsáveis pelo vazamento de petróleo no campo de Frade, no Rio de Janeiro, e também restabelecidas as condições de segurança na área.
A ANP negou ainda o pedido da Chevron de perfurar um novo poço para atingir a camada pré-sal. O ministro da Fazenda disse hoje que a decisão do governo de aumentar o imposto sobre produtos industrializados, o IPI, para carros importados, é importante para proteger a indústria nacional. A declaração do ministro foi feita durante audiência pública na Câmara dos Deputados. Nós não poderíamos deixar que o nosso mercado consumidor de veículos se deteriorasse, fosse ocupado, porque o risco qual era? Era que todo o aumento de consumo fosse atendido por importações. E aí a indústria nacional não cresce mais. Foi em função disso que nós resolvemos tomar uma medida forte, uma medida pesada, de colocar um aumento de 30% no IPI. Tenho certeza que essa medida, quando ela começar a vigorar, porque houve uma liminar que prorrogou por 90 dias a entrada em vigor dessa medida, né, vai entrar em vigor no dia 15 de dezembro, ela exercerá um efeito muito grande para a continuidade dos investimentos e do crescimento da indústria. Começou hoje em Brasília a segunda Conferência de Desenvolvimento do IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Autoridades, especialistas, pesquisadores e estudantes promovem uma grande discussão sobre os rumos do crescimento para os próximos anos. Há 47 anos, o IPEA ajuda a pensar o Brasil. Com publicações do IPEA, este rapaz montou uma biblioteca na sala da casa onde mora, na zona rural de Almirante Afonso, no Rio Grande do Norte. Quando eu busquei o IPEA, eu estava na minha mente o quê? Buscar uma informação, uma fonte digna e segura sobre aquilo. Porque muito se especula, assim, mas poucos lugares para deixar a informação correta. A informação, a fonte segura, para você poder repassar. E aqui na minha coluna para eu repassar, eu tenho que ter uma fonte segura, né? Porque eu não, como eu sou um formador de opiniões, eu tenho que estar sempre buscando a melhor forma de passar. O debate sobre o desenvolvimento e seus impactos é fundamental para o processo de crescimento de um país. Pensando nisso, o IPEA promove até sexta-feira a segunda Conferência do Desenvolvimento. O objetivo é criar um espaço nacional de debates, com a participação de estudantes, profissionais liberais, agentes públicos, pesquisadores, especialistas, legisladores. Vivemos hoje uma crise do processo de desenvolvimento dos países ricos, que é incapaz de ser universalizado para o mundo. Não é possível que todos tenham o mesmo padrão de consumo norte-americano, pois o nosso planeta não suporta. É necessário, portanto, reinventar o desenvolvimento. Reinventar significa também, do ponto de vista do conhecimento, entendê-lo na sua totalidade. E entendemos que essa é uma razão que se justifica nós termos um evento desta natureza, envolvendo estudantes, especialistas, ministros, trabalhadores, donas de casa, empresários, porque é justamente da combinação dos diferentes saberes que nós construiremos a marcha forçada, um desenvolvimento soberano. Durante a abertura foi divulgado um estudo sobre os desafios do Brasil frente às mudanças na economia mundial e às transformações socioeconômicas vividas nos últimos 10 anos, como a entrada de 40 milhões de consumidores na nova classe média. Para o ministro Moreira Franco, da Secretaria de Assuntos Estratégicos, o desafio é impedir a volta dessas pessoas à situação de pobreza e, ao mesmo tempo, garantir que a mobilidade permaneça, mesmo com a crise. Se crescermos com esses valores, eu não tenho dúvidas que nós vamos responder à altura à convocação que hoje, cada vez mais, em função desse conflito econômico, das mudanças que ocorre no mundo, a convocação que é feita ao Brasil para sentar ao lado dos grandes países e desenhar ao lado deles um planeta que viva de maneira sustentável, mas sobretudo que garanta um crescimento que permita aos povos viverem num ambiente de igualdade, num ambiente de justiça social, num ambiente de dignidade. O secretário nacional de Economia Solidária, Paul Singer, lembrou que apesar de o Brasil ter melhorado nos índices de desigualdade, ainda há muito por fazer. E o programa de erradicação da miséria do governo federal tem um papel importante nessa tarefa. É preciso pensar ao longo prazo, não apenas a 4 anos. Mesmo que nós consigamos eliminar a pobreza do Brasil em 4 anos, isso não será suficiente. Será necessário criar condições
para que nunca mais haja pobres extremos em nosso país. Até 2025, o Brasil deve se tornar o sexto país do mundo com maior número de pessoas idosas, segundo a Organização Mundial da Saúde. E a estimativa do Ministério da Saúde é que em 2050 eles vão superar o número de jovens de até 14 anos. A partir de hoje, em Brasília, idosos de todo o país se reúnem para debater os avanços e desafios das políticas públicas voltadas para eles. É a terceira Conferência Nacional da Pessoa Idosa, coordenada pela Secretaria de Direitos Humanos. E nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Thank you.